Quem fez o jogo mais sujo? Bom, eu não digo jogo sujo, né? Mas quem jogou mais, assim, de fazer complô? Amores do Jó, vamos falar de BBB? Quem não dorme e acorda pensando em BBB? A produção me deu algumas perguntinhas aqui pra eu ir respondendo sobre este BBB 21. Vamos ver se vocês pensam a mesma coisa que eu. Antes de começar esse vídeo, se inscreve aí no canal, deixa o seu comentário, deixa seu like e ativa o sininho pra receber notificação de vídeo novo. Quem será que vai ganhar esse BBB, hein, gente? Vamos lá, vamos ver as perguntas, porque pode ser que eu esteja falando aqui coisas que já estão nas perguntas, né? Quem vai ser o primeiro a fazer collab no Jó? Fio que já fez, né? Bruxa. Prefere bruxar? A Pocah, a gente já tava combinando durante a quarentena de gravar com ela. Também não conseguimos gravar, então a Pocah é uma que eu quero muito, porque a gente tá combinando há meses. E aí, de repente, ela entrou no BBB. A Camila já fez aqui também o takeover. Fez dois takeover. Amores do Jó! Sempre fui muito fã, já postei várias vezes coisa dela, conteúdo dela, que eu acho ela genial e maravilhosa, deusa, alta, perfeita. Ícone fashion, né, Camila? Juliette, quero muito. Juliette, não sei se vai ter agenda, né? Porque Juliette ganhou o Brasil, ganhou o mundo. Então, Juliette, se você tiver um tempinho, fala com a gente. É pau! E Gil, paixão. Cachorrada. Ai, Gil, quero muito ser sua amiga também, Gil. Quero você aqui na minha casa, ó, cachorrada. Quem você gostaria de uma próxima edição do No Limite? Cara, eu gostaria que o Arthur fosse, sabia? Porque ele fica tão puto quando ele perde as coisas, que No Limite é só prova, né? A Juliette também. Juliette também não gosta de perder. Perdeu todas. Ganhou agora o último líder, né? Então assim, e ela sempre fala quando ela perde. Mas eu ia ganhar essa. Eu acho engraçado, acho fofa, sabe? O Fiuk também seria divertido, só ia chorar. Fiuk ia ficar chorando no limite inteiro. E eu amo esse jeito dele de chorar. Ah, é. Não ia poder fumar no limite, né? Cigarrinho não ia ter, Fiuk. Quem você puxaria para o paredão junto com você? Desses que sobraram? Não, todos. Porque aí eu tenho que pensar quem sairia, né, comigo? Quem sairia com você. Aí a gente ia ter que ver o meu posicionamento dentro da casa como estaria, né? Então, mas eu acho que comigo, eu acho que eu puxaria a Kerline. Que foi a primeira a sair, que não fez tantas coisas ali pra galera falar não, ela tem que ficar. Desculpa, Kerline. Sabe aquele meme? Nossa, mas parece que ela ficou tanto tempo na casa que foi tanto... É porque a primeira semana já foi uma coisa. A primeira semana foi uma loucura aquela casa, gente. Quem foi o responsável pelos melhores memes da edição? Cara, esse meme da Kerline eu amo. Assim, eu mando até hoje esse meme pra todo mundo, assim, ó. Ah, o Gil, né, gente? Gil é perfeito, gente. A pessoa que teve mais meme foi a Thaís. Foi a Thaís com aquelas coisas dela que ela dava risada. Quem fez o jogo mais sujo? Bom, eu não digo jogo sujo, né? Mas quem jogou mais, assim, de fazer complô? Porque, na verdade, não tem jogo sujo ou jogo limpo. Eu acho que existem jogos e cada um tem a sua visão de jogo e que acha que vai dar certo ou não. Agora, a pessoa que eu acho que jogou fazendo complô e, de repente, é o jogo que eu não acredito que dê certo e que vença, foi a turma Projota, Nego Di, Arthur. E o Arthur acabou ficando bastante, né? Com quem você ficaria confinada? Ah, gente, são muitos. Gil, Juliette, João e Camila. Eu ia me divertir muito ficar confinada com todos eles. Com quem você trocaria de vida por um dia? Nenhum, gente. Até porque eu nunca conseguiria entrar no BBB. Eu não teria condições psicológicas. Ai, o apelido do Zion é Teté. Por que é Teté? Ai, olha, gente, o tênis dele... Ai, olha a calça de moletom. O
apelido dele é Teté. É por causa que ele inventou que era Teté. Não, porque ele só fala Teté, né? Teté. Quando ele fala Teté, Teté, Teté. Quem você não confiaria pra contar um segredo? Caio que fazia mais jogo de vai e vem. VTube também, né? É, eu gosto muito, muito, muito do Caio, mas eu não falaria porque o Caio, no jogo dele, às vezes ele levava uma coisa e trazia. Quem fez os melhores barracos? Gil! Barraco, barraco, cachorrada, foi o Gil, coisa linda! Quem é o seu campeão? Gente, todos nós sabemos que quem vai ganhar é a Juliette. Eu queria muito que Gil e Juliette repartissem o prêmio e os dois ganhassem. Ah, não, Camila também, gente. Vamos repartir em três? Quem leva o troféu de planta da edição? Ah, Thaís, né? Eu acho ela fofa, acho ela muito querida. Mas acho que se a gente for pensar nas pessoas que menos se posicionaram, jogaram e tal, foi a Thaís. Com qual brother você mais se identificou? Camila, Gil e Juliette. E eu acho que seriam as três pessoas que eu me daria bem ali dentro. Acho, né? Porque a gente nunca sabe como que é o jogo lá dentro. Mas são três pessoas que eu vejo muita coerência, assim, e gosto dos posicionamentos. E acho três pessoas super do bem, assim. Gosto muito. Se você fosse pro BBB22, qual dos brothers do BBB21 você convidaria pra ser ADM nas suas redes sociais? A Juliette, né, gente? A Juliette vai sair do BBB com mais seguidor que eu, que tô aqui, ó, há quanto tempo? Mas a pessoa que administrou pra ela pode super cuidar das minhas, porque, cara... Tá de parabéns! Qual foi o integrante mais estiloso? Camila, ícone fashion. A Camila, eu amo o estilo dela desde antes, né? Já seguia nas redes sociais, eu acho ela chiquérrima. Eu acho que ela tem uma postura, porque eu acho que pra você ser chique, estilosa, não é só a roupa que você veste, é a sua postura também, é você bancar o que você tá vestindo. E ela tem isso. Ela faz alguns vídeos onde ela compra roupas que cabem no orçamento de todo mundo e que ficam lindas e estilosas, sabe? Então, a Camila é a pessoa assim que te mostra que você não precisa gastar rios de dinheiro pra estar bem, sabe? Quem foi o jogador mais inteligente e estratégico? Juliette? VTube? Não, mas olha só, gente. Ela foi muito estratégica, a VTube, mas lá dentro. Ela não foi inteligente em relação ao que o público tava vendo. Agora, a Juliette, eu acho ela muito inteligente e estratégica. Porque eu acho que a Juliette, tudo que ela tem de mal entendido na casa, ela chama a pessoa pra conversar, pra que o público consiga entender a situação que tá acontecendo ali. Então assim, ela coloca a pessoa na parede, eu acho que ela não deixa nada assim passar despercebido, ela coloca tudo às claras. Então eu acho que esse é um jogo super inteligente, estratégico e coração também, sabe? Porque eu acho que ela expõe ali tudo que ela sente e o que a pessoa sente. E acaba se resolvendo com todo mundo. Então pode ser algo que não é pensado, mas se for pensado, eu acho muito, muito bom. Eu sou muito assim na vida. Tudo que eu tenho que esteja mal resolvido, eu chamo a pessoa e falo, vem cá, vamos conversar? Gente, adorei! Hoje é a grande final do BBB. Eu quero saber quem você acha que vai ser o vencedor. Óbvio que eu já sei o que vocês acham. Mas quem você acha que vai ficar em segundo e em terceiro lugar no BBB? Beijo, gente! Amo vocês! Deixa seu comentário, dá seu like, se inscreve no canal. E até a próxima!